Boa tarde a todos, sejam todos bem-vindos. Damos, a partir de agora, então, sequência ao nosso ciclo de palestras Classe Social e Educação, nosso segundo encontro, promovido pela linha de pesquisa Educação em Ciências Sociais, da pós-graduação aqui da Faculdade de Educação. Recebemos hoje como convidado o Henrique Amorim, que é professor de Sociologia da Unifesp Campus de Guarulhos. O Henrique, um intelectual marxista, se assim posso qualificá-lo, tem como interesse de pesquisa, entre outras temáticas, exatamente as classes sociais, a partir das reflexões do Marx e do marxismo. A fala do Henrique hoje, permanência ou fim das classes sociais, como uma pergunta. Todos estamos curiosos para saber se será, a resposta será afirmativa ou negativa. É uma pergunta muito instigante. Eu proponho que hoje sigamos a mesma dinâmica da semana anterior, que é conceder a fala ao Henrique de aproximadamente 1 hora. E depois desse período, nós abrimos para discussão, para as perguntas, para os blocos de perguntas. E lembro que daqui a 2 semanas teremos a terceira palestra com o professor José Sérgio Leite Lopes, da UFRJ. Estão todos convidados novamente. E sem mais demoras, e que a leitura, bem lembrado, professor Anori, que as leituras já estão no blog para os alunos matriculados. Em meu nome, da professora Nora e dos demais docentes da linha de pesquisa Educação e Ciências Sociais, agradecemos a gentil presença do Henrique e passo sem demoras a palavra para ele. Boa tarde. É uma satisfação voltar à Faculdade de Educação e uma satisfação ainda maior estar aqui para falar um pouquinho sobre classes sociais, a convite, né? Eu já agradeço o Antônio Carlos e a Nora. É sempre para mim muito especial voltar à Unicamp, onde eu me formei, no IFCH. Sou um filho da Unicamp, fiz quase tudo da minha formação no IFIX. E tratar de um tema que é um tema extremamente caro à teoria social, em especial à teoria social marxista. E como o Carlos já me entregou, como um intelectual marxista, obviamente que a resposta será sim. Não há possibilidade nenhuma de eu responder essa questão, permanência ou fim das classes sociais, do ponto de vista marxista, pela negativa. Não é? O que nos resta é pensar critérios, formulações, perspectivas, conceitos que nos ajudem a compreender as classes sociais hoje, né? E a minha intenção é um pouco com o trabalho que eu venho desenvolvendo, sobretudo o trabalho relativo à discussão das classes, o trabalho relativo à discussão do valor e a discussão sobre trabalho imaterial tem como fundamento um pouco responder a certos ataques indevidos, na maioria das vezes, à caducidade da teoria marxista. Eu entendo que a teoria marxista tem três pontos centrais, três pilares de sustentação que se fundamentam exatamente nesses três conceitos: no conceito de classes, no conceito de trabalho e no conceito de valor-trabalho, o conceito de valor em geral. Ou seja, numa teoria das classes, numa teoria da exploração do trabalho, uma teoria da primeira, teoria das classes, uma teoria da divisão social, né, das classes, numa teoria da exploração do trabalho e numa teoria da valorização do capital, ou das formas de valorização e desvalorização do capital. Se não houvesse a antípoda da valorização, estaríamos presos e acorrentados ao capitalismo por toda a eternidade.
Então, de início, é uma satisfação imensa falar sobre um tema que me é muito caro, né? Eu venho trabalhando com o tema das classes. Bom, a primeira questão é só para esclarecer um pouco o meu percurso analítico. Eu fiz o meu mestrado no FCH em Sociologia e eu discuti o tema da centralidade do trabalho. Centralidade ou não centralidade do trabalho. Ou seja, um tema que fundamenta a crítica à perspectiva marxista em geral, né? Colocar o trabalho em questão é dizer que a teoria marxista pode não mais ser relevante para a análise das sociedades capitalistas. Então, no mestrado eu fiz essa discussão tentando mostrar a que tipo de trabalho, que conceito de trabalho, as críticas que se orientavam para demonstrar uma descentralidade do trabalho tinham em mente. Bom, no doutorado eu passei para a discussão sobre o trabalho material, um pouco com a mesma perspectiva, e me alongando também na discussão sobre valor. Então, toda a perspectiva, toda a maioria dos autores que discutem trabalho material tem como ponto de partida a ideia de que o trabalho material não valoriza o capital, não mais valoriza o capital, e de que esse trabalho é o trabalho central, é a força produtiva central nas sociedades capitalistas contemporâneas. Bom, eu tentei, grosso modo, discutir entrar nesse debate, né, o debate sobre o trabalho material. No meu pós-doc, aqui também na Unicamp, parte na Unicamp, parte eu fiz fora do Brasil, fui estudar um pouco da teoria do valor trabalho, que para mim é uma das teorias mais complexas que existe nas ciências sociais, na teoria social em geral. Muito difícil de ser aprendida. Eu tentei, no meu limite, contribuir para desenvolver, para retomar princípios centrais que estão vinculados, que estão desenvolvidos nos Grundrisse do Marx, no borrador, né, nos rascunhos que o Marx fez para o Capital, e no próprio Capital, para um pouco responder à teoria, às teorias que negavam um processo de valorização como centro de sociabilidade das sociedades capitalistas contemporâneas. Bom, feito isso, eu cheguei à discussão das classes. Ou seja, feito um percurso que tinha como primeiro passo a discussão sobre centralidade e não centralidade do trabalho, que tinha como segundo passo a discussão sobre trabalho material, que tinha como terceiro passo a discussão sobre valor trabalho, eu cheguei à discussão sobre classes. Ou seja, eu consegui, dentro dos meus limites, discutir o que me parece ser os três pontos, os três pilares fundamentais que sustentam a teoria social marxiana, né? E marxista por extensão. Bom, o primeiro ponto para essa discussão, então, foi aprender o que é classe em Marx, né? E a primeira coisa importante, e isso é um pressuposto, a gente não vai discutir aqui, mas eu encaminho para vocês, é que não existe classe social em Marx. Só existem classes sociais. As classes são relacionais. Não é possível definir um conceito sociológico aos moldes weberianos. Ou seja, Marx sempre pensa as classes em sentido relacional, ou seja, no plural. Isso no, no, nos, nos, nos força a entender que as classes, na sua relação, que Marx define de maneira contraditória, estão em luta. Esta é a relação que Marx frisou e que os marxistas tentaram desenvolver, cada um à sua maneira. Então, as classes só podem ser definidas no sentido relacional, no plural, ou seja, a partir da luta
que elas desenvolvem. Bom, então a necessidade de aprender os conceitos marxianos passa por uma questão fundamentalmente metodológica. Não é possível, a partir da análise marxiana, pensarmos conceitos em separado. Ou seja, não é possível pensarmos conceitos estanques. Os conceitos, desde Hegel, são reciprocamente determinados. Ou seja, pensar classes é pensar, do ponto de vista marxiano, o trabalho. Em especial e fundamentalmente o trabalho assalariado. Pensar o trabalho assalariado e pensar as classes é pensar a exploração do trabalho assalariado que está fundamentada na divisão social do trabalho. E por isso pensar a valorização que se dá a partir dessa exploração do trabalho que se fundamenta numa divisão social do trabalho. Ou seja, a conceituação marxista, a conceituação conforma a teoria social marxiana, ela tem uma implicação, ela tem uma determinação recíproca, que o Marx chama de dialética. Bom, isso são dois pressupostos importantes para a gente entrar na nossa discussão, né, para a gente começar a discussão sobre, mais específica de hoje, sobre as classes sociais, o fim ou a permanência das classes e, mais particularmente, o fim ou a permanência das classes olhando para o Brasil, né? Tendo como referência empírica o Brasil contemporâneo. Uma ressalva. Acho que alguns de vocês leram o texto, não sei se todos, mas esse texto, ele teve uma função, né? Não lembro o nome mais do texto. O fim das classes da sociologia brasileira. Acho que é isso. Ele, na verdade, é uma primeira parte, e a segunda parte aí eu estou acabando de concluir. Devo concluir nos próximos meses. Essa primeira parte, ela pressupõe uma coisa. Ela pressupõe o seguinte. Os autores que criticam o conceito de classes sociais em Marx partem da seguinte ideia. O conceito de classes em Marx é econômico. Ou seja, todos os autores, ou a maioria dos autores que criticam o conceito de classes marxiano, entendem que classe social tem uma determinação apenas econômica. Não política, não ideológica, não simbólica. O que eu fiz com esse primeiro texto? Eu pensei assim, vamos fazer o seguinte? Vamos aceitar essa crítica. Eu não aceito, tá? Eu não concordo com ela. Eu vou demonstrar aqui hoje. Vou tentar demonstrar. Eu não concordo com ela. Mas vamos admitir que ela pode estar correta, tanto para a Europa, para os Estados Unidos, quanto para o Brasil. E vamos ver se funciona, no caso brasileiro. Esse é o objetivo da minha palestra de hoje. É o objetivo de demonstrar que mesmo que reduzamos o conceito de classes à esfera do econômico, que seria mutilar o conceito de classe marxiano, ele ainda se sustenta. Ele ainda tem fundamentação empírica. Ok? Bom, então essa foi uma introdução que a gente vai conversar. Fim ou permanência das classes sociais? Interrogação. Eu dividi aqui a minha fala em duas partes, né? A primeira, vou expor rapidamente as consequências da reestruturação produtiva na teoria social contemporânea. Sobretudo pensando a construção
das teses que fundamentaram o fim do trabalho, o fim das classes e o fim do valor. Na segunda parte, eu discuto como essas teorias chegaram ao Brasil e como se difundiram na sociologia brasileira. Agora está em moda falar em recepção das teses europeias, estadunidenses, né? Sociologia das recepções, né? Como a gente absorve as teorias que vêm de fora do Brasil. Ou seja, eu gostaria de discutir como essas teses que se desenvolveram, particularmente na Europa e nos Estados Unidos, chegam e são recepcionadas, né? São importadas para a sociologia brasileira, e aí eu já adianto a minha tese. A despeito de não serem expressão da conjuntura social e política que aqui se desenvolvia. Eu estou dizendo para vocês que quando essas teses sobre o fim do trabalho, sobre o fim das classes, sobre o fim do valor são absorvidas no final da década de 70, começo da década de 80 no Brasil, o que acontece aqui no Brasil, na conjuntura brasileira, é um desenvolvimento das classes populares, se a gente quiser chamar, essas classes trabalhadoras, um aprofundamento das formas de exploração do trabalho, ou seja, um aprofundamento das formas de extração de mais-valia, de valor. Bom, então, o que eu estou dizendo? Então, haveria um conjunto de indicações importadas da sociologia, pela sociologia brasileira, que se baseava na tese da sociedade, resumindo, né, na sociedade pós-industrial, que não coincidia e ainda não coincidia em 80, no final da década de 70, começo da década de 80, e ainda não coincide com a realidade histórico-social brasileira. Ok? Bom, então a primeira parte. A teoria marxista sofre dois grandes socos, dois grandes abalos. O primeiro deles, reestruturação produtiva. O segundo deles, neoliberalismo. Dá para pensar essas duas coisas em separado? Não. O neoliberalismo fundamenta, cria as bases políticas de sustentação da última reestruturação produtiva. Né? Então, a reestruturação e o neoliberalismo, de uma certa maneira, reorganizam juntos a exploração e a dominação da classe trabalhadora. Que como que a reestruturação, a última reestruturação produtiva faz isso? Uma vez eu falei de última reestruturação produtiva, e interpretaram que eu estava falando que era a última e já tinha acabado, não ia ter mais nenhuma. Não, a última no sentido que foi a mais recente. Né? Elas vão acontecer, podem ter certeza. Bom, a última reestruturação produtiva, com a automação, proporciona uma significativa, pelo menos no Japão, nos Estados Unidos e na Europa Ocidental, diminuição do número de empregos e a pulverização de profissões para fora do universo fabril. Veja só, eu vou frisar, universo fabril. Eu não falei de indústria, que é uma coisa importante para a gente pensar depois. A diferenciação entre o que é fábrica e o que é indústria. Pode ser uma diferenciação sutil, mas a gente conversa mais para frente um pouco sobre isso. Características da reestruturação, dessa última reestruturação produtiva. O operário polivalente, interessantíssimo do ponto de vista do capital, muito pouco interessante para a classe trabalhadora. Um trabalhador que faz tudo, mas esse não era um fundamento da politecnia marxista? Não, é um trabalhador que faz tudo, mas continua tendo o seu trabalho submetido e controlado pela gerência e pela engenharia capitalista. A subcontratação, uma outra forma da reestruturação produtiva, os cortes salariais, as práticas toyotistas como o just-in-time e o Kanban, e as formas de flexibilização de direitos trabalhistas, que, em certa medida, acabam por enfraquecer todas esses pontos acabam por enfraquecer a organização dos partidos e dos sindicatos vinculados àquela classe operária
é empregado até então. Você tem com isso um processo de precarização do trabalho e, como consequência direta e indireta, um aumento do setor de prestação de serviços. Bom, há nesse processo de reestruturação da produção um duplo objetivo. O primeiro, mais-valia relativa em Marx. Conversa depois com o professor de teoria marxista. Mais-valia relativa, ou seja, um processo de intensificação das formas de exploração do trabalho, uma jornada de trabalho menor ou igual, para aumentar da produtividade. Ou seja, você substitui máquinas por robôs. Você substitui força de trabalho por máquinas e robôs. Então, diretamente isso afeta a organização política das classes, da classe operária, sobretudo da classe operária vinculada à indústria, limitando então, ou destruindo em parte, o poder de intervenção dessas classes trabalhadoras, da classe operária. Bom, dessa forma, o número relativo de trabalhadores é reduzido, o que fez acumular as funções de trabalhadores que permaneceram empregados. O que eu estou dizendo? Um operário polivalente é aquele que, ao ser mandado embora 10, faz a função dos 10, operando uma máquina superior à máquina ali instalada. Conclusão: esse processo de reestruturação restaura as formas de exploração e de dominação dos coletivos de trabalho. Este é o objetivo das reestruturações produtivas. Em geral, restaurar as formas de exploração, intensificando a produtividade do trabalho. Dois, restaurando as formas de dominação, ou seja, quebrando as pernas da classe trabalhadora, fazendo com que sindicatos e partidos das classes trabalhadoras se enfraqueçam. Bom, esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, neoliberalismo. Características do processo neoliberal: política de privatizações, flexibilização das leis trabalhistas, o que já comentei, está vinculado diretamente ao enfraquecimento das organizações operárias, dos partidos e dos sindicatos operários. Um processo de terceirização, uma política de juros altos, com superávit fiscal. Tá ouvindo muito falar disso agora, né? Superávit fiscal. Há algum tempo, na verdade, né? Mas agora, com a crise da Petrobras, um pouco mais. E um desmonte das políticas de bem-estar social, que começam na Europa, a partir dos anos 70, e se desenvolve até hoje. Bom, esses dois grandes processos que estão internamente relacionados e dão base, portanto, ao tema da nossa discussão hoje, ou seja, a discussão sobre o fim da sociedade do trabalho, sobre o fim da lei do valor e, com isso, sobre o fim das ações políticas coletivas relacionadas, vinculadas à classe operária. Surge nesse momento, a partir dos anos, no começo dos anos 70, algumas teorias que vão fundamentar essa ideia, que vão alicerçar a ideia de que não existe mais classe, que não existe mais trabalho, o trabalho não é mais central, e que o valor é uma coisa residual na sociedade capitalista. Ok? Entre essas teorias está a teoria da sociedade pós-industrial. O grande pensador que desenvolveu essa teoria é o Daniel Bell. Segundo Daniel Bell, o conhecimento substitui o trabalho no processo de sociabilização. Ou seja, não é mais o trabalho
que cria a sociabilidade nas sociedades contemporâneas, mas sim o conhecimento. Segunda teoria, dos novos movimentos sociais, baseada em uma sociedade de serviços, que tem como expoentes, eu não vou desenvolver aqui, Alain Touraine, por exemplo, Alain Touraine, Alberto Melucci e Klaus Hoff. A teoria das sociedades pós-materialistas, com Ronald Inglehart, que considerava que a afluência, ou seja, o crescimento econômico produzido no estado de bem-estar social até a década de 60, teria possibilitado um desprendimento das formas de monetárias e econômicas. Ou seja, teria possibilitado a construção de uma sociedade hedonista, pós-materialista, ou seja, desvinculada da matéria, desvinculada da economia. A teoria da não centralidade do trabalho, que, dada a incapacidade da classe operária em se organizar frente à racionalidade econômica, se fundamentaria como uma alternativa à sociedade do trabalho. Expoentes dessa teoria da não centralidade do trabalho, entre eles André Gorz e Jünger Habermas. E, por fim, a teoria do trabalho material, ou seja, o trabalho material como um novo momento da produção deslocado da valorização do capital. Segundo André Gorz, Antônio Negri, Maurício Lazzarato, entre outros, o trabalho material não produz valor. E como o trabalho material tende, ou já é, a força produtiva central, não há mais sentido em falar em uma teoria que se fundamente na explicação do valor do trabalho. Bom, o que une essas teorias? Essas teorias estão fundamentadas em uma compreensão, aqui é a minha tese, reduzida do conceito de trabalho, do conceito de classe trabalhadora e de luta política coletiva. Então eu questiono o que me parece ser o principal problema dessas teorias que indicam o fim do trabalho, o fim das classes e o fim do valor. Qual é a questão? Essas teorias referem-se a que tipo de trabalho? Interrogação. Qual é a concepção de classe que elas querem superar? Interrogação. E que tipo de luta política pretendem criticar? Respondo. Essas teorias se referem, criticam e querem superar um tipo de trabalho e de produção oriundos do que Gorz denominou como industrialismo. Isto é, uma leitura de trabalho, de classes sociais e de luta política presente e hegemônica nos partidos comunistas do século XX. E já antecipo, não está presente na obra de Marx. Bom, o que é essa leitura que eles estão criticando, então? Onde ela está? Como ela se desenvolveu? Ela se desenvolveu no seio dos partidos comunistas. Quais são as características dela? Primeira, que é a característica central, é a determinação de que o trabalho imediato, fabril, é o centro da valorização do capital. Ou seja, só o trabalho imediato, fabril, valoriza o capital. Dois, por conseguinte, os indivíduos que ocupam o universo da produção de mercadorias são aqueles fundamentais para a análise das lutas políticas como um todo. Isso quer dizer o quê? Que só o operariado pode fazer política, ou, em especial, pode fazer a revolução. Três, dessa condição desdobra-se uma missão histórica, isto é, a classe operária, que é entendida como uma união de indivíduos, é vista como aquela que emancipará toda a sociedade.
essa missão histórica que provém de um acúmulo de lutas sindicais e políticas, forma, através dessa organização corporativa, novas resistências e proporcionaria à classe trabalhadora a possibilidade de ascensão de uma forma ou de suas formas de consciência. Isso é, trata-se de uma passagem de uma consciência em si, contingente, dada na luta sindical, na luta econômica, para uma luta para si, para toda a sociedade, se entendendo como uma classe contra o capital. Bom, a produção e o trabalho são entendidos dessa forma como atividades centrais da sociedade na medida em que sintetizam todas as contradições sociais. Portanto, o sujeito social que protagonizaria as mudanças sociais deveria estar ligado à produção fabril estrito senso. Bom, essa é a leitura oficial, é a leitura dos partidos comunistas de trabalho, de classe e de luta política. E ela fica mais evidente se a gente citar uma passagem do livro do Bukharin, chamado Tratado de Materialismo Histórico, ou Ensaio Popular de Sociologia, que é uma cartilha, que foi uma cartilha dos partidos comunistas, né? Escrita em 1921, né? Para definir classe. O Bukharin vai dizer o seguinte, ó: por classe se entende um conjunto de pessoas desempenhando um papel análogo na produção, sendo essas relações expressas também nas coisas, meio de trabalho. Daí decorre, no processo de repartição dos produtos, que cada classe é unida pela identidade de sua fonte de rendimento, pois as relações de repartição dos produtos são determinadas pela relação de sua produção. Há um reducionismo aqui nessa concepção de classe de Bukharin. Qual é? As classes se definem, grosso modo, porque estamos todos juntos no mesmo lugar de trabalho e porque ganhamos mais ou menos a mesma coisa. Essa é a concepção hegemônica no seio dos partidos comunistas e entre os marxistas do século XX. É a que predominou politicamente. Bom, isso foi escrito em 1921. Em 1932, o nosso querido Gramsci já criticava no Caderno 11 essa concepção, dizendo o seguinte: a filosofia implícita no ensaio popular de Bukharin, é um idealismo invertido, no sentido em que conceitos e classificações empíricas substituem as categorias especulativas, tão abstratas e anti-históricas quanto elas. Portanto, retomando, as leituras que apontam para a constituição de uma sociedade pós-industrial, ou pós-materialista, ou hedonista, ou mesmo uma sociedade de serviços, partem da crítica a essa concepção restrita, reduzida, de trabalho e de classe social trabalhadora, e de classe trabalhadora, que foi difundida, sobretudo, pelos partidos comunistas durante o século XX. Isto é, a crítica é endereçada a toda a análise marxista, a todas as concepções, teorias marxistas, em especial a de Marx, quando, na verdade, deveria ser direcionada à concepção oficial dos partidos comunistas. Ou seja, há nessa leitura uma definição de trabalho como trabalho imediato, restrito à fábrica, de proletariado como classe operária, a gente pode discutir isso depois, né, como sinônimo de classe operária, isto é, trabalhadores apenas da fábrica,
e de ação coletiva, sindicatos e partidos de classe operária, isto é, oriundos da fábrica. Então, com base nesse raciocínio, os conceitos marxistas de trabalho, de classe trabalhadora e classe operária em especial, e luta política ou ação coletiva foram questionados, tendo como referência central a fábrica, sobretudo a fábrica de bens duráveis. Bom, se essa fábrica, se essa forma de produzir sofre um grande abalo no final da década de 60, começo da década de 70, e a teoria marxista, marxiana e marxista, só se direciona a essa fábrica, a essa forma de organização, não faz mais sentido falar em uma análise marxista das classes, do trabalho ou do valor. Mas olha só, essas teorias tiveram, em parte, êxito. Ou seja, criticaram acertadamente concepções reduzidas de trabalho, de classe, de luta política, que foram reproduzidas pelos partidos comunistas. Ok. O problema dela, ou dessas teorias, não obstante, é que reconheceram nas críticas as concepções reducionistas de trabalho, de classe e de luta política coletiva, uma crítica a toda a análise marxista. Daí, fim do trabalho, fim das classes, fim dos partidos e dos sindicatos como forma de organização da luta política coletiva. Por fim, fim da análise marxista das classes sociais. Bom, a gente então avança para a segunda parte. Como essas teorias, a partir da seguinte questão, né? Como essas teorias são importadas para o Brasil? Então, como a gente viu, o pressuposto comum que une essas teorias é o desgotamento das sociedades industriais. Todas essas teorias, pós-industrial, hedonista, sociedade de serviços, sociedade da informação, sociedade do conhecimento, entendem, todas elas, que vivemos numa sociedade pós-industrial. Ou seja, que as sociedades industriais se esgotaram. No início dos anos 80, André Gorz, com Adeus ao Proletariado, sintetiza a questão, identificando uma crise do marxismo, uma crise do movimento operário que acabaria por colocar em crise o próprio marxismo como ferramenta analítica. Segundo sua leitura, vislumbrou uma era de abolição do trabalho. Abolição que se fundamentaria, segundo nosso caríssimo professor Josué Pereira da Silva, da Sociologia do UFCH, cito ele, como a chave para se compreender e explicar tanto a crise do movimento operário quanto a crise do marxismo. Essa interpretação das classes em Marx se formalizou da seguinte maneira na sociologia brasileira. Cito Antônio Sérgio Guimarães. A teoria das classes surgiu com Marx como uma teoria da luta de classes e da mudança histórica. Por muito tempo, a industrialização capitalista na Europa, nos Estados Unidos e no resto do mundo, pareceu dar razão a Marx. Pareceu. No sentido que uma classe emergente de trabalhadores industriais parecia ter interesses opostos à classe capitalista e vontade política de impor à sociedade um novo ordenamento econômico. A teoria de Marx, entretanto, não dá mais conta da complexidade da articulação entre economia, cultura e política. Ou seja, qual é o argumento presente aqui? Sendo a teoria marxista das classes uma teoria típica da indústria, entendida como sinônimo de fábrica, como eu já citei, ela seria útil para explicar as formas de sociabilidade existentes até o momento em que a produção de mercadorias na sociedade
capitalista fosse central. Superado esse momento histórico, ela poderia ser, então, portanto, descartada. Então, como vimos, esses argumentos construídos predominantemente, é bom a gente repassar isso, a partir de 70, fora do Brasil, e que começaram a ser importados para o Brasil na década de 80, final da década de 70, começo da década de 80, parecem pressupor, parece não, estou sendo bonzinho aqui, pressupõe, direta ou indiretamente, definições reducionistas de trabalho, de classe e de ação política coletiva. Então, valendo-se desse raciocínio, a nossa hipótese é de que as teses que apontaram para a constituição de sociedades pós-industriais pressupuseram concepções de trabalho, de classe e de ação política coletivas dos partidos comunistas e não de Marx. Então, o fim das classes, entre aspas agora, o fim das classes baseia-se assim em um tipo ideal de classe trabalhadora, que identifica o trabalho imediato e a produção na fábrica de bens duráveis, é bom que se particularize, como sendo os eixos centrais de toda a análise marxista. Em consequência, a classe operária se apresenta como sujeito de toda mudança social e ação política coletiva deveria necessariamente surgir da fábrica. Ou seja, o conceito de classe social permaneceu e permanece, para essa crítica, circunscrito à especificidade do industrialismo, ou a gente poderia denominar da produção fabril. A partir dos anos 80 começa a se desenvolver uma importação, como já anunciei, para o Brasil dessas teses europeias e estadunidenses, que se fundamentam na relevância dos serviços e dos atores políticos chamados de heterogêneos. Me perguntem o que é heterogeneidade depois. Em que se fundamenta essa heterogeneidade? Porque muito toda a literatura... Parte, por exemplo, Karl Zoff, quando aponta por uma heterogeneidade nas sociedades contemporâneas, fala de que tipo de heterogeneidade? Se ele está falando de que existem atores heterogêneos, ele quer dizer que os atores, antes da conjuntura que ele está analisando, não eram heterogêneos. A gente pode discutir isso depois, né? Em que medida os atores sociais, os sujeitos sociais, antes de 60, antes de 70, eram homogêneos e hoje, ou a partir de 70, se tornaram heterogêneos? E como é possível fazer essa contraposição, essa comparação? Ou seja, atores políticos chamados heterogêneos presentes na sociedade civil. No entanto, essa absorção dessas teses parece ter sido realizada ao largo das experiências históricas. É aí que a gente tem um pouco na empiria da história do Brasil. Nas experiências históricas brasileiras que, apesar de terem influência daquelas de países europeus e dos Estados Unidos, não podem ser consideradas idênticas. Ou seja, eu estou falando só que a história do Brasil não é a mesma, apesar de ser influenciada pela Europa e Estados Unidos. No Brasil, nesse momento de importação, de recepção das teses do fim das classes, o movimento operário, sindical e partidário ligado à classe operária cresceu vigorosamente ao final dos anos 70 e durante a década de 80. As greves do ABC de 78-80 em São Paulo, a formação do Partido dos Trabalhadores, do PT, independente do que se tornou hoje, a formação da Central Única dos Trabalhadores, a CUT, 1983, a campanha das diretas já e o processo de redemocratização política promovido durante a década de 80 são expressão de uma luta política concreta que desabona as teses sobre o fim do trabalho e das classes sociais.
Nesse período, ocorre uma explosão de greves que contradiz as teses importadas naquele momento para o Brasil. Pergunta central: seriam todas essas lutas desenvolvidas durante o final das décadas de 70, começo das décadas de 80, apenas os últimos suspiros de uma sociedade ainda industrial como a brasileira? Seriam elas parte de antigos movimentos sociais, oriundos de uma fase ultrapassada, ou pelo menos em vias de superação, de sociedades chamadas industriais? Ou a tese do fim do trabalho e do fim das classes seria para a sociedade brasileira uma ideia fora do lugar? Ao analisar as lutas sociais no Brasil na década de 90 e 2010, podemos notar que, diferentemente do fim das classes sociais e do trabalho, a motivação política ainda está vinculada predominantemente às condições materiais de existência. Nesse sentido, estaria equivocada a tese de Turrene de que fatores de ordem cultural, de valores, de identidade de minorias, isto é, na luta pela diferença, seriam os mais relevantes nas sociedades contemporâneas. Como podemos notar, um dos dados que eu vou apresentar, as lutas sociais no Brasil da última década concentram-se, em primeiro lugar, na questão do trabalho, isto é, salários e condições de trabalho. Em segundo, na questão do acesso à terra. Em terceiro, na habitação. Isto é, lutas, todas elas consideradas por esses autores que a gente está criticando como lutas fundamentalmente econômicas, como lutas vinculadas à ideia de classe pensada apenas a partir da esfera da economia. Ou seja, vinculadas apenas à ordem material. Então, com base nos dados, nas fontes do Diese, do Claxo, vemos que em 2004, os tipos de organização sindical e do Sem Terra concentraram 83% dos protestos realizados, das lutas realizadas. Em 2008, as ações sindicais e de sem terra somam 55,4% do total dos movimentos sociais no período. Restariam, assim, aos chamados movimentos relacionados à esfera dos valores, da dimensão simbólica, da cultura e das identidades coletivas, menos de 1 a cada 10 ações de protesto organizadas pelo movimento social brasileiro, ou pelos movimentos sociais brasileiros. Então, qual seria o sentido em se falar do fim do trabalho e do fim das classes, nos baseando em um corte estreito do problema? Do meu ponto de vista, a perda de postos de trabalho na Europa e Estados Unidos tem relação direta com uma tentativa, pensando mais largamente, do capital em deslocar suas formas de valorização, isto é, de ampliar suas fronteiras para países como, por exemplo, a China e a Índia, onde o valor da força de trabalho, e o Brasil também, onde o valor da força de trabalho é mais baixo se comparados com os países economicamente mais avançados. Então, a industrialização para a China e para a Índia é um processo em ascensão. E o fim do trabalho, mesmo se pensado apenas como uma expressão econômica, apenas econômica, não está em questão. Em estatísticas recentes, nota-se um forte crescimento do processo de industrialização da China e da Índia. Segundo os dados do Banco Mundial, a China e a Índia mostram um perfil semelhante de crescimento. Na Índia, a participação da indústria do PIB passou de 20% para 28% no período de 60 a 2008. E na China, de 37% para 47% no mesmo período. No Brasil, se analisarmos o setor de produção de serviços,
como, por exemplo, de telecomunicações, as teses sobre a redução do trabalho industrial e da classe operária se tornam ainda mais equivocadas. Segundo os dados da Raiz e do Caged, a produção e a prestação de serviços em telecomunicação crescem em todas as suas frentes no período que vai de 94 a 2011. Os postos cresceram, os postos de trabalho cresceram de 22,3 mil para 33,5 mil. Nesse sentido, uma análise restrita à Europa e aos Estados Unidos explicita apenas a aparência da economia política capitalista hoje. E com ela, uma falsa projeção para os países capitalistas situados fora desse eixo, como eu citei, Brasil, e em especial China e Índia. Portanto, a produção de bens duráveis, ou seja, a indústria tradicional, continua a participar decisivamente da organização social e do fluxo de capitais do mundo. Nesse sentido, a teoria social brasileira, que se apropria das teses sobre o fim do trabalho, das classes sociais, e que os reproduziu nessas três últimas décadas, por meio da introdução da teoria dos novos movimentos sociais, da ação comunicativa, da sociedade pós-industrial, não colocou à prova o pressuposto central que orientava essas teorias. Ou seja, não questionou qual conceito de classes sociais de trabalho elas pretendiam superar. Portanto, a teoria social brasileira, que absorveu esse suposto fim, parece tê-lo feito sem se preocupar em debater à luz de nossas particularidades sociais e políticas. Nesse sentido, parece ter havido, nessas últimas três décadas, uma incorporação, no mínimo, à crítica e, portanto, ideológicas das teorias produzidas para o Ocidente europeu e para os Estados Unidos. O que nos coloca como desafio é a necessidade de fundamentar a crítica frente às novas formas de exploração do trabalho material e imaterial, produtiva e de serviço. O que seria a indústria hoje, pensando as classes sociais face a essa nova configuração? Bom, por fim, eu gostaria de trazer uma, feita essa crítica, essa recepção que foi feita da tese do fim das classes, do trabalho e do valor pela sociologia brasileira, ou por parte da sociologia brasileira, obviamente, não por todos. Eu sou sociólogo também, o Carlos também. Eu gostaria de indicar uma outra possibilidade interpretativa. Não para as classes no Brasil, mas para as classes em geral, retomando um pouco uma pista que o Marx deixou para a gente. Né? E ancorado aqui numa leitura de um autor que se chama Daniel Ben Said. Um livro chamado Marx, o Intempestivo. Ao analisar a questão das classes, o Ben Said indica que Marx não procede quase por definição, ou seja, o que ele entende por definição, por enumeração de critérios, mas por determinação de conceitos que tendem ao concreto articulando-se no seio da sociedade. E segue. A noção de classe, segundo Marx, diz o Ben Said, não é redutível nem a um atributo de que seriam portadoras as unidades individuais que a compõem, nem a soma dessas unidades. Ela é algo diferente. É uma totalidade relacional e não uma simples soma. E finaliza. A realidade dinâmica das classes não cai jamais no domínio inerte da objetividade pura. Por isso a gente não pode definir classe em Marx como um conceito duro, a classe social. Sempre um conceito relacional, as classes no plural. Não cai nunca no domínio da inerte da objetividade pura. Sua coesão é irredutível à unidade formal de uma simples coleção de indivíduos.
não se trata de uma coleção de indivíduos. Ou seja, do ponto de vista marxiano, não é possível reduzir as classes, ou a teoria das classes, a critérios de definição sociológicos, sejam eles quais forem, dos grupos ou indivíduos dispostos em sociedade. As classes, ao contrário de um agrupamento de indivíduos, devem ser pensadas como um conjunto de relações sociais. E aí eu retomo para finalizar uma passagem irônica do Marx, do capítulo 52, As Classes, que ele não finalizou e que eu soube hoje que o Dahrendorf finalizou por ele. Em que ele encaminha não um conceito de classe, não um conceito de classes sociais, mas uma dica de como não proceder. Primeira coisa, então, a literatura contemporânea que trata do tema das classes sociais, só retomando o nosso problema, comete o equívoco indicado por Marx de confundir, isso é importante, de confundir categorias profissionais com classes sociais. O Marx diz lá no capítulo 52, cito Marx, à primeira vista, ou seja, aparentemente, a identidade de rendimentos e as fontes de rendimento são três grandes grupos cujos componentes os indivíduos que os formam. E conclui, desse ponto de vista, ou seja, do ponto de vista da aparência, se eu for pensar simplesmente a classe como sinônimo de categoria profissional, deste ponto de vista aparente, no entanto, médicos e funcionários públicos, por exemplo, também constituiriam classes sociais. Portanto, essa literatura trata as categorias profissionais, que eu estou criticando aqui com base nessa minha interpretação da concepção marxista, tratam as categorias profissionais, entendam-se as profissões e as qualificações profissionais como critérios de definição de classe. Por exemplo, os trabalhadores do imaterial são indicados como revolucionários, segundo Gorski, pois eles restabeleceriam o controle do processo de trabalho. A classe trabalhadora, segundo Gorski, perdeu o controle do processo de trabalho porque a gerência tomou deles. Tomou da classe trabalhadora. Ela não controlava mais. Mas com o trabalho material, que é um trabalho fundamentalmente reflexivo, isso seria reincorporado pela classe trabalhadora. Bom, nesse sentido, então, os conteúdos dos trabalhos materiais e imateriais são anunciados por essa bibliografia, por Gorski, por exemplo, como políticos, pois eles carregariam consigo elementos antagônicos à ordenação social capitalista, caracterizando a constituição de uma política transformadora. Nesses termos, o conceito de classes de luta, que pressupõe a relação entre classes, seu caráter relacional, é completamente escanteado por uma interpretação dura que se aproveita de números para fundamentar algo que está em um terreno mais complexo, ou seja, o terreno das relações de força. Era isso que eu tinha para dizer. Obrigado. Obrigado, Henrique. Ótima fala, considerações instigantes e incisivas. Respondeu de maneira bastante clara e, como disse, incisiva a pergunta que eu deixei, né? Se a resposta seria negativa ou positiva, embora já imaginasse a resposta. Muito obrigado novamente por estar aqui, compartilhar conosco essas posições muito importantes, contemporâneas e que nos afetam a todos de forma bastante clara. Eu gostaria então de abrir para a discussão. Pediria que os proponentes viessem à frente, porque a palestra está sendo gravada. E gostaria de eu mesmo começar com duas questões, na verdade, três, tudo bem? Já pegando o peixe pelo rabo, por assim dizer, começar pelo final,
pelo final da sua fala. Mas antes disso, a distinção entre indústria e fábrica, se você pudesse retomar, eu imagino que tem uma importância não só metodológica, mas também política nessa distinção. Imagino, né? É uma dúvida que eu tenho, mas eu acho que sim. E dizia que pegar o peixe pelo rabo é pelo seguinte, já retomando aí o Ben Said e aquilo que você expôs, e trazendo a discussão para a arena política e ideológica, por assim dizer, e a sardinha para a nossa brasa, ou a brasa para a nossa sardinha, eu nunca sei qual que é o andamento correto desse ditado, eu sempre me confundo. Você falou lá no começo da sua exposição, Henrique, em relação ao trabalho material, o trabalho cognitivo e as novas formas de trabalho que não seriam mais por esses autores, né? Eles não valorizariam mais o capital, não valorizariam o valor, não produziriam valor e daí por diante. Gostaria que você refletisse um pouquinho sobre essa questão do que é material, do que é imaterial, tendo em vista o trabalho docente, o trabalho do professor. Que forma que isso aparece nos processos contemporâneos, não só na esfera conceitual da valorização do capital, mas professor que você é também há tantos anos, é de que maneira que você sente isso? De um posicionamento crítico, tendo como ponto de partida o capital, mas também os movimentos de resistência, se é que eles existem, né, neste âmbito, na esfera pública, privada, enfim, ensino privado, ensino público. Essa seria a primeira questão. E seguindo nessa mesma esteira, de que forma você, como intelectual marxista, percebe as novas formas de luta e de resistência contemporâneas a esses processos que você descreveu conceitualmente? Marxismo, teoria, desculpa. As novas formas de luta e de resistência. Para marxismo, teoria e praxis sempre caminham juntas, né? Então, queria que você trouxesse um pouco essa reflexão, aquelas que você achar mais importante, porque você critica esses autores europeus quando falam da emergência, da importância dos novos movimentos sociais, dos movimentos identitários e daí por diante, como ideias fora do lugar, né, como descoladas da nossa realidade aqui no Brasil. Queria que você falasse um pouquinho, então, quais são essas formas de resistência que você enxerga, tendo em vista a luta de classes. É uma pergunta, se é que ela ainda existe, né? Gostaria que você comentasse, uma provocação, evidentemente, se ainda a gente pode pensar em termos de emancipação, não é? Ou se não, é uma dúvida mesmo. E quais seriam essas formas, ou esses grupos, né? De que maneira que você percebe no Brasil, por exemplo, os novos movimentos sociais, os novos movimentos identitários, movimento negro, feminista, daí por diante, se eles somam, se eles não somam. E é isso. Vamos fazer um bloco? A gente age como na semana passada, a gente faz um bloco, fecha o bloco, depois passa para o próximo. Me permiten, eu vou ficar sentada, não estou com nenhum problema nas pernas, mas eu tenho minhas anotações no computador. Estava escutando, primeiro, parabéns, foi ótimo. Eu acho que nos esclareceu muitas questões que estivemos discutindo a semana passada na leitura de teu texto, Henrique. Foi muito boa. Eu acho que foi muito interessante para a gente e para pensar a educação também. Eu te escutando os argumentos, né, destes autores que colocam o conhecimento como elemento digamos, como eixo da produção da desigualdade, né, e não as relações de trabalho. Se de alguma maneira não estamos voltando a essa velha discussão da década dos 50, na qual o velha, entre aspas, né, discussão entre aspas, quero dizer, na qual o capitalismo, através de certos intelectuais, buscam formas de mostrar o potencial democrático do próprio capitalismo. Pensando em Keynes, em Schultz, pós-guerra. Ou seja, a ideia de como é possível. Se o problema é estrutural, o capitalismo ele é insolúvel. Mas se o problema está na distribuição, e neste caso,
igual que na década dos 50, na distribuição do conhecimento, o problema poderia ser resolvido. E aí eu acho que é um tema que é muito caro para nós que trabalhamos com educação, porque estaríamos voltando, não digo nós, né, digamos historicamente, estaria se voltando a essa questão do trabalho, não do trabalho, perdão, da educação como elemento determinante da desigualdade no interior do capitalismo. Então, isso é uma questão que eu queria colocar. A outra questão, reforçando teus comentários e tua apresentação, é que pouco se fala, mas existem várias pesquisas, não só no Brasil, em que mostram que as oportunidades no mercado de trabalho elas se diferenciam muito mais por classe social que por credencial educacional. Elas se diferenciam muito mais por classe social que pela credencial educacional. Eu acho que esse é um... Queria perguntar se esse não seria um elemento que ajudaria a reforçar ou não estas colocações tuas, né? Da centralidade das relações de classe no trabalho. A outra questão, eu acho que de outro ponto de vista, sem dúvida, mas você está retomando, ou se retoma nesta palestra, uma questão que já surgiu na primeira palestra com o professor Pochman, que é o potencial do potencial democrático no sentido da criação de uma sociedade igualitária, não democrático no sentido da forma, né? Democrático no sentido da substantivo, do potencial do reconhecimento e da luta pela diversidade e, ao mesmo tempo, não diria as limitações, mas diria muito mais do que isso, a perversidade que ela pode conter pelo ocultamento das desigualdades. Eu acho que isso é uma questão que surgiu e que na educação está muito presente, porque um dos argumentos fortes da eficácia do sistema educacional ou da eficácia da educação, ela está colocada na capacidade de absorver essa diversidade, ou de acolher essa diversidade. E na discussão pela essa diversidade, ou pelo acolhimento ou não, ou segregação, etc., a discussão pela igualdade tem se esquecido também no âmbito da educação. E para terminar, eu acho que todas estas palestras nos chamam, e aí eu convido o Vicente a refletir também, nos chama muito para repensar a formação profissional. Nós temos hoje no Brasil incentivo muito forte pela formação profissional, pela formação profissional pela escola industrial, né? Como mecanismo de mobilidade social da classe trabalhadora. Se nós temos o crescimento do trabalho de serviço, se nós temos o crescimento de um tipo de trabalho, que é o trabalho de serviço, e também o crescimento da fonte de trabalho nos níveis mais baixos das indústrias, das fábricas, seja do que for, nós estamos em uma era de necessidade de muita menor qualificação do que no Fordismo. Ainda que para a maioria, digamos. E então pensar a educação atrelada a estas qualificações que hoje o mercado de trabalho é ainda muito mais riscoso em termos de formação, né? De formação cidadã do que podia ter sido naquele momento. São algumas reflexões, nenhuma dessas está acabada, mas surgiram a partir de tua palestra. Muito obrigada, Henrique. Ah, tá bom. Boa tarde, Denilza, sou aluna da professora Nora. Professor,
Parabéns também pela excelente palestra, né, com essa temática tão espinhosa. E só retomando, a gente teve uma palestra anterior sobre classe, né, classe média, com o professor Márcio Postman. E retomando essa questão, o que define as classes sociais? Lógico, elas estão implicadas também na questão dessa nova estruturação do trabalho, né? Elas são implicadas. E a gente sabe que houve, né, uma mudança na lógica da estrutura do trabalho. A gente pegar o conceito marxista, marxiano, né, e o conceito que o senhor nos aponta, né, em cima dos textos que a gente teve. É porque, pensando no Brasil, e pensando a classe média, ela não consegue se definir como classe trabalhadora, e pensando na Europa, ela se define. Então, porque lá na Europa também houve uma reestruturação do trabalho, mas manteve ainda a classe trabalhadora hegemônica, né? Ela se assume quanto classe trabalhadora, porque houve uma reestruturação do trabalho aqui no Brasil, e essa classe ela não aparece, né, como classe trabalhadora. Ela pulveriza. Só uma inquietação. Professor Henrique, obrigado pela apresentação. Meu nome é Cássio. Sou também aluno da disciplina de Classes Sociais e Educação. Eu queria fazer, na verdade, uma colocação que eu acho que muito em cima do que a Nora e o Antônio colocaram, que é o papel da educação nesse processo, nessa discussão de classes sociais, porque num determinado momento do seu texto, né, que eu tive acesso, eu achei interessante a sua crítica a esses autores que estão se apropriando da ideia de que o fim das classes sociais é uma coisa dada, de que eles colocam que nós vivemos numa sociedade do conhecimento, e você coloca de uma maneira muito muito incisiva de que um exemplo claro que as universidades elas têm sido cada vez mais um centro de apropriação, né? O capital tem conseguido se apropriar das universidades e centros de pesquisa, criando então com conhecimento também como valor de troca. Eu acho muito interessante essa colocação. E eu acho que assim um caso muito claro assim no Brasil que eu acho muito interessante e oportuno pensar, por exemplo, é o papel da universidade dentro da nossa realidade. Eu dou um exemplo sempre que eu acho muito curioso e muito instigante. Eu fiz a graduação no Rio e a PUC do Rio, ela tem um dos melhores programas de pós-graduação em educação no Brasil, pelo conceito do ENADE, mas o entorno da PUC, nós temos 7 escolas públicas que têm um dos piores IDEBs do Brasil. Então é muito curioso isso, né, o papel da universidade, né, no entorno dela. Eu acho que pensar sobre isso. Então minha pergunta, assim, de forma objetiva é essa. Eu queria ouvir um pouquinho qual que é a sua opinião sobre o papel da universidade, do centro de pesquisa, diante dessa realidade, né? Diante dessa realidade de necessidade de resistência pela lógica do capital. Oi, boa tarde a todos. Obrigado, professor Henrique. Meu nome é Luiz, eu sou professor de matemática, tive presente na palestra 15 dias atrás. Eu sou professor da educação da rede básica e pública no município de Sumaré e faço parte lá do grupo de formação de professores. E a gente tem pensado muito sobre questões de concepção de educação, principalmente aqui no Brasil, para a gente ter uma ideia do que vai balizar ou nortear o nosso trabalho. E eu penso um pouco tentando trazer a obra do Bourdieu para o nosso trabalho, a questão da escola como instrumento de reprodução. E a gente percebe, a escola particular, da rede particular, ela é muito pequena, mas a gente percebe ali uma questão, pensando na reprodução, muito forte, de ali ela se manter como classe dominante, né? Ainda mais que a discussão de classe social é algo bem complexo, mas de uma forma simplista, a escola privada tentando se manter nessa questão dominante e a escola pública também se mantendo como classe menos privilegiada pela própria forma como ela é feita. E o que eu estou querendo dizer é o seguinte: a gente percebe que a educação ela fica tentando ir
na contramão disso, de tentar quebrar com essa lógica que a gente tem da reprodução. E eu fico pensando que isso traz para os indivíduos e para os alunos, porque eu percebo isso na nossa prática do dia a dia, como algo estritamente individualista e tentando buscar a educação como um objeto para mudar a sua classe social no que diz respeito a rendimento. E eu vejo isso como uma visão muito individualista. E se a gente mantém isso daí, a gente vai para essa questão da reprodução da escola e da reprodução das classes sociais de maneira muito individual, enquanto a gente deve pensar numa sociedade extremamente coletivista. Pelo menos é o que eu acredito, né? Da gente sair, fazer a educação não ser individual, onde eu tenho os ganhos e os méritos, e sim a gente pensar na educação como algo do coletivo. O meu papel na sociedade, o que eu tenho para oferecer para a sociedade e o que, que cada um tem de necessidade, trazendo muito mais uma homogeneidade, uma igualdade na sociedade do que um individualismo. Eu não sei se é um pensamento ingênuo o meu de achar dessa forma, né? Mas eu vejo muito isso daí, a questão do que é o valor que as pessoas estão buscando. E a gente coloca como valor, pelo visto de reconhecimento da sociedade, como o dinheiro, o valor financeiro. E eu percebo que a gente está num momento histórico, imagino eu, não sei se é ingenuidade da minha parte, de que isso está sendo meio conturbado. Esse valor, se o valor que a sociedade combinou, ele realmente é o valor material, o valor do dinheiro, ou se a gente está rumando para uma transferência de um valor onde a sociedade busca outros valores, que não somente o dinheiro. Eu vejo muito isso daí na escola, a preocupação em bens materiais, em retorno de bens financeiros. E não sei se na sociedade hoje em dia está começando a acontecer um movimento diferente, de que isso não é mais o bem maior, o bem valor. Não sei se isso é ingenuidade da minha parte pensar isso daí, mas é que a educação ela está muito forte com essa questão, né? Primeira coisa, né? Eu acho que tem uma questão que apareceu nas falas, em algumas falas, que tem a ver com essa coisa da formação profissional, né? E a relação com a educação, né? Bom, uma das políticas do Estado brasileiro hoje é o incentivo a escolas técnicas, né? Ou seja, Luiz, eu acho que, por exemplo, no Brasil, a ideia de que a educação transformará, a educação pelo menos formal, transformará a sociedade em alguma outra coisa estruturalmente distinta do que ela é hoje, está fora de questão. A educação hoje no Brasil tem como objetivo reproduzir as classes sociais, como elas estão constituídas. Não vejo nenhuma alternativa formativa para desconstrução das desigualdades sociais, das contradições sociais que hoje se estruturam. Na verdade, toda a organização escolar no Brasil me parece estar ancorada num princípio classista, né, que é o princípio de aprofundar as formas de desigualdade social. Não só econômicas, simbólicas. Fundamentalmente simbólicas e econômicas. Isso tem a ver com um pouco daquela questão que a Nora colocou. Quando a Nora fala no mercado de trabalho, há uma diferenciação muito mais pela classe do que pela formação. Bom, eu acho que esses dois critérios eles não se excluem, na verdade. Né? A própria formação já se orienta por uma exclusão econômica e simbólica, e formativa, e educacional. Não me parece que haja uma diferenciação para entrar no mercado de trabalho, no sentido de que os que estão numa classe entram e os que têm uma formação não entram. Na minha concepção de classe, na concepção de classe que eu estou trabalhando, eu não faço essa diferenciação, no sentido em que a classe, para mim, não se fundamenta a partir de uma determinação apenas econômica. Os elementos simbólicos, culturais,
de raça, de cor, de geração, geracionais, eles compõem essa determinação. Bom, aí seria necessário a gente fazer um estudo de caso para ver em que medida se dá essa inserção ou não de determinados indivíduos. Então, na verdade, assim, se eu fosse resumir, a questão da formação escolar, e particularmente, que é uma coisa que eu estudei mais, da qualificação profissional, ela é um fator determinante para a inserção no mercado. E aí eu já entro num outro ponto, que é a distinção entre qualificações profissionais materiais, entre aspas, e imateriais. Bom, primeiro ponto, a primeira ressalva que a gente deve fazer é: quando eu falo em material e imaterial, eu não estou falando em materialidade histórica, porque tudo é material. Conhecimento é matéria histórica. É síntese, como diria o Marx, de múltiplas determinações. Já virou chavão isso. Então, para mim, a distinção entre trabalho material e trabalho imaterial é uma diferenciação do ponto de vista do trabalho concreto. Eu olho para o mercado de trabalho e vejo que tem trabalhadores que cortam cana e trabalhadores que produzem conhecimento. Tem diferença. Do ponto de vista do trabalho concreto, do ponto de vista da produção de valor, do ponto de vista, ou seja, do trabalho abstrato, que é o que fundamenta o valor, que o Marx chama de geleia de tempo de trabalho, não importa. Quer dizer, importa e não importa. Importa porque o capital se utiliza dessas diferenciações para extrair mais-valia. Mas estruturalmente não importa, porque o que predomina é a extração de mais-valia global. Bom, então há uma relação dialética aí para compreender essa questão. Bom, do ponto de vista estrutural, todo trabalho é material. Seja ele do cara que projeta um software, seja ele do cara que corta cana, seja ele do operário, seja ele do engenheiro. Todo trabalho é material. Então a distinção que eu faço entre material e imaterial é apenas se o trabalho é físico, se eu toco, ou se eu não toco. Ou seja, se ele é tangível ou intangível. O conhecimento é tangível? Consigo pegar o conhecimento? Não. Então é um trabalho imaterial. Mas é uma distinção, né, do ponto de vista do mercado de trabalho. Do ponto de vista da análise teórica, do ponto de vista da análise do que fundamenta a exploração do trabalho, não importa se é material ou imaterial. Todo trabalho é material, na medida em que ele é trabalho explorado, produz valor. Ou não produz valor. Tem trabalhos que não produzem valor. Tem trabalhadores que não produzem valor e são mais explorados daqueles que produzem valor. É? Tem trabalhadores na área de serviço que trabalham 14 horas por dia e não produzem valor. Tem operários que produzem valor e tem 13º salário, tem fundo de garantia. É? Ou seja, não é porque não produz valor que não é intensamente explorado. Bom, então, a primeira coisa importante é essa diferenciação do que é material e do que é imaterial. Então, é uma distinção do ponto de vista do trabalho concreto, do ponto de vista daquele que executa. As diferenciações entre nós, né? Entre a sociedade. Cada profissional executa um tipo de função, de atividade laborativa. Do ponto de vista da produção de valor, é tudo trabalho abstrato. Né? Bom, qual a relação disso com a formação profissional? E por que a formação profissional, as qualificações profissionais, não interferem na organização, nas organizações, nas formas de organização políticas? O que eu estou dizendo? Eu estou dizendo que não é porque o trabalhador trabalha com conhecimento que ele tem
uma tendência ou maior possibilidade de ser mais crítico ao seu patrão, à sua família, à sua escola, à sociedade como um todo. Porque tanto no trabalho material, nesse sentido que eu disse, quanto no trabalho imaterial, o processo de organização do trabalho ainda é taylorizado. Ou seja, ele ainda é concebido pela engenharia de produção e pela administração do trabalho. Esses autores que a gente criticou rapidamente hoje, que indicam que porque o trabalhador trabalha com conhecimento tem maior chance de se organizar, estão equivocados. Na medida em que todo o conhecimento produzido numa empresa não é vinculado à capacidade da qualificação profissional assimilada ou formativa daquele conjunto de trabalhadores. Essa capacidade, essa formação é completamente apartada, é completamente codificada, é externa. Bom, eu fiz, quando eu estava no para entrar aqui no doutorado, eu fiz, servindo meu projeto de pesquisa, eu fiz um pré-campo aqui na Lucent, que agora se transformou em Samsung, né, algum tempo já. E fiz um pré-campo com os engenheiros de produção. E perguntava para ele, não, e como que se desenvolve a produção de vocês? Né? Pensando nessa coisa da produção de conhecimento. Como é que vocês fazem? Vocês têm um jornada de trabalho? Não, a gente chega aqui na hora que a gente quer. Vocês trabalham em casa? Não, a gente trabalha em casa. E... tudo bem, a gente não precisa vir todo dia. A gente tem uma abertura quanto aos horários de trabalho e as funções que a gente exerce são tranquilas. E fui perguntando nesse sentido. E cheguei ao final e perguntei, mas quem determina o que vocês vão produzir, como vocês vão produzir? A gente discute isso. Eu falei, vocês discutem com quem? Ele falou assim, com a gerência, com a administração, com a direção. Bom, e se vocês não atingem aquela meta pré-estabelecida? Bom, a gente está fora. Quem define a meta? É a direção. Bom, qual é a diferença? Qual é a diferença se eu estou trabalhando com conhecimento ou se eu estou trabalhando com as mãos? Se eu estou produzindo carros ou se eu estou produzindo software? Qual é a diferença? Nenhuma, do ponto de vista do trabalho abstrato. Nenhuma. Bom, não há diferença, então, do trabalho do professor para o trabalho do operário? Nenhuma pedrada? Desse ponto de vista, não há nenhuma diferença. Todo mundo produz trabalho abstrato. Se estamos numa empresa privada, aqui a gente não produz nada. A gente é improdutivo do ponto de vista do capital. Improdutivo porque a gente não produz valor, não porque a gente não faz nada. É? Todos nós aqui somos improdutivos. Não produzimos, do ponto de vista do capital, para o Marx, todos nós somos improdutivos, porque não produzimos valor. Então o que o Marx vai fazer? Bom, a pergunta do Carlos, a diferenciação, né, dessa ideia de que compensar essa relação trabalho material e imaterial com a prática do ensino ou a profissão de educador. O Marx, lá no capítulo inédito, um pouco deu esse exemplo. Não, o professor numa escola privada é uma coisa. É como um operário na indústria da Ford. Um professor que trabalha numa escola pública, numa universidade pública, é outra coisa. É. Ele é um trabalhador assalariado. Então, isso é uma coisa interessante, gente. Não quer dizer que... porque é exatamente isso que eu quero fugir aqui. Eu sei. Não é porque ele não produz valor que ele não faz parte da classe trabalhadora. Esse é o problema. Esse é o problema dos partidos comunistas, da concepção dos partidos comunistas, que estabelece que só é revolucionário o operariado que produz valor. E você pergunta, mas como eles produzem valor? Porque eles transformam a natureza física das coisas. Então, quem não transforma a natureza física das coisas, ou seja,
O programador de software, que também produz valor, não é revolucionário. Quem disse isso para os partidos comunistas? Eles mesmos. Então os caras colocaram critérios para estabelecer de maneira apriorística o que é ou não classe e o que é ou não classe revolucionária. Bom, a gente poderia trabalhar com um conceito mais amplo de classe. Ah, todos os salariados. Ah, o professor Ricardo Antunes aqui trabalha com a classe que vive do trabalho. Aí se eu for perguntar para ele, ou foi orientando dele, doutora, você vai perguntar para o Ricardo? Não, não é a classe que vive, simplesmente a classe que vive do trabalho. É a classe que vive da venda da força de trabalho. Ou seja, todo mundo. Toda a classe trabalhadora. Há diferenças no seio da classe trabalhadora, há diferenças. Mas é preferível trabalhar com um conceito mais amplo, mais aberto à discussão, do que trabalhar com um conceito restritivo, que fala assim, ó, só o operariado fabril fará a revolução. Todo mundo vai a reboque. Como a gente vai se organizar? Então, pô, eu vou me organizar por quê? Só o operário vai fazer mesmo? Pô, deixa eles se organizarem. A revolução, ou toda transformação, qualquer transformação política, seja ela estrutural, seja ela conjuntural, seja ela estrutural ou de reformas, ela pode surgir de qualquer lugar. Não há nada, nenhum critério estabelecido do ponto de vista da análise marxiana que fundamente a ideia de que só uma classe ou só um grupo de indivíduos foi eleito para fazer a revolução. Isso é cristianismo. Isso não é teoria marxista. Não é teoria marxista. Bom, não sei se eu respondi a tudo, mas faltou uma coisinha. Que parece que na minha fala, eu faço isso um pouco de propósito, é que eu estou dizendo o seguinte, ó, não estou nem aí para os movimentos sociais. Não é verdade. Eu estou dizendo que no Brasil, nas últimas duas décadas, o número de lutas estão vinculadas, na sua maioria, à terra, a salários e à moradia. Estou dizendo que o movimento negro não é importante? Estou dizendo que o movimento gay não é importante? Estou dizendo que o movimento ambientalista não é importante? Não. Eu estou dizendo só que esses movimentos no Brasil não são a sua maioria. Eles podem integrar uma luta classista? Podem. Na medida em que eles se pensam de maneira reduzida, na medida em que eles pensam que, aí já é futurologia, né? Já é alternativa, eu não estou aqui para falar disso, mas na medida em que possa haver uma articulação classista. Né? A ideia de que, por que a classe média brasileira não se pensa como classe trabalhadora? Eu não sei. Não sei. Tem um texto brilhante do professor Décio Salles, aposentado daqui do IFCH, que discute isso um pouco. A critério, ele estabelece critérios ideológicos de mérito, por exemplo, para não aderir. Bom, classe média tem título. Por que que eu vou... Eu não sou igual o operário. O operário não tem título, não estudou. Bom, pode pensar em milhões de critérios. Bom, por último, que me parece... Eu não sei se eu respondi a tudo. Tem um texto, se não me falha a memória, do Stéphane Boy, do Pialu, não é o primeiro nome do Pialu? Hã? Michel Pialu e Stéphane Boy, acho que foi traduzido no Brasil já, O Retorno da classe Operária. A classe operária, ou a classe trabalhadora, ela não sumiu na Europa, nos Estados Unidos. Eles vão dizer na introdução, leiam só a introdução desse livro, é brilhante. Elas estavam escondidas. Escondidas por quem? Pela precarização, pela subcontratação, por coisas que não eram vividas pela classe trabalhadora no welfare state. Pelas políticas de flexibilização do trabalho, neoliberais. Elas estavam escondidas. Não elas se esconderam. Elas foram escondidas. E agora elas começam a retomar as lutas. Eles começam a se reorganizar em novas formas de luta. Às vezes,
fora da fábrica. Que bom. Às vezes, movimentos sociais. Isso é importante. Não se trata de classe trabalhadora, mas o cara não está trabalhando, não se trata mais de classe operária. Obviamente, não se trata de classe operária, ele não está trabalhando mais na fábrica. Ele tem que trabalhar, tem que fazer bico durante a semana. Não há, o trabalho formal não consegue incorporar todo mundo, absorver todo mundo. Aí o Partido Comunista fala para esses caras: vocês não são classe operária, vocês não são classe trabalhadora. Como é que eu me organizo? Há uma... Eu publiquei na Crítica Marxista, acho que número 30 aqui, uma entrevista com o Ben Said, que eu citei. E ele conta uma história que os primos dele que trabalhavam na... Agora não me lembro se na Renault ou na Peugeot. Eles eram sindicalizados pela CGT, a maior órgão sindical da França. Eles eram militantes do Partido Comunista. De anos militando. Só que eles trabalhavam não na... Como eu já disse, não na transformação da natureza física do produto. Né? Eles não transformavam o metal em porta de carro. Eles faziam a manutenção das máquinas. Eles mesmos, por conta disso, não se consideravam classe operária. Sindicalizados no CGT, militantes do Partido Comunista, trabalhavam na manutenção, não se consideravam classe operária. Por quê? Porque o PCF, Partido Comunista Francês, dizia para ele assim: vocês não transformam a natureza física das coisas. Então vocês não transformam a realidade. Então vocês não são classe operária. Olá, professor. Meu nome é Luiz Alberto. Eu sou professor de ensino técnico. Né? Na verdade, eu pensei que a minha questão ficaria muito fora assim, do contexto, mas eu vi que não, de acordo com essas últimas falas aqui. Quando você fala que a classe operária, né, ainda existe, né, existe e está escondida nos países como os Estados Unidos, Europa e tal. Né. Eu andei vendo algumas notícias, até bem pontuais, né, e com base nisso que eu queria fazer minha pergunta. Há a possibilidade ou há algum indício dessa industrialização, essas fábricas retornarem aos seus países de origem? Como, por exemplo, eu vi uma notícia da Apple, que ao invés de produzir na China ou na Indonésia, ela voltaria uma fábrica para ocupar operários, por assim dizer, norte-americanos. Né? Então, a questão é essa. Eu sou Vicente, professor aqui do Decise, e vou ficar sentado, não porque tenho anotações, mas pelas pernas mesmo. Em realidade, eu primeiro agradecer a Henrique e agradecer ao ciclo em si, que está introduzindo para esta área da pedagogia questões muito relevantes e às vezes pouco atendidas pela nossa reflexão. Então, mais do que pergunta, Henrique, eu tenho ideias que você me suscita. A palestra está muito bem estruturada e a crítica, se eu entendi direito, é extremamente frutífera, porque independentemente de você responder aos problemas, você não está indicando possibilidades de responder aos problemas de uma forma mais acertada. Então, a única dúvida para conversar contigo é se esta crítica, porque o que você faz é uma crítica, uma visão economicista, extremamente estruturalista do ponto de vista da sua concepção, e se esta crítica, e de certa forma também aí eu resgato uma coisa que você sinalizou, há uma crítica, uma forma de operatividade do conceito de classes que está equivocada. Uma búsqueda de operatividade, de operacionalidade do conceito de classe. Porque tudo isto de que se ganha, se leva, se tem, se não tem, é só para operacionalizar o conceito e poder ir para a realidade e encontrar correspondências. Né? Nesse sentido, eu acho que tua crítica nos ajuda muito para pensar isto. A ideia que você nos traz só me deixa preocupado se a única alternativa aqui para discutir classe social do ponto de vista marxista não é um problema da consciência. Quando ele estabelece o salto da consciência da classe em si para a classe para si. E fazendo isto,
da forma estanque que você nos apresenta o conceito, ele está estritamente relacionado com o problema da revolução, com o problema da transformação, com o problema da exploração de mais-valia. Enfim, aqui há uma relação direta entre esse no conceito para este tipo de questões. E a preocupação que me resta, então, e para conversar contigo, se isto aqui não leva demais para um lado, vamos chamar assim, idealista do ponto de vista da discussão marxista, que nós sabemos que convivemos com isso. E então não tenho nenhuma reflexão a mais a partir do que você diz, a não ser a inquietude de que teu caminho, se você já pensou sobre isto, se teu caminho, depois de desenvolvido e depois de consolidado, não te deixaria um pouco, vamos chamar assim, demasiadamente numa concepção idealista do problema da classe social, que seria uma das alternativas da discussão. E dois esclarecimentos rápidos, pelo menos do pouco esclarecimento que eu tenho sobre o tema. O primeiro é que a educação técnica no Brasil hoje, que é o que a Nora nos alerta, além das discussões, que são muito interessantes o que você coloca, né? A ideia de que você está tendo um setor que demanda mão de obra, que não exige qualificação, tá certo? Por duas razões. Primeiro, por o tipo de trabalho, e segundo, porque aí está concentrada a baixa remuneração. Então, o cara vai estudar para ganhar R$1.500. Isso nos deixa preocupados, né? E os estudos indicam que 60%, 70% dos postos criados no Brasil estão situados entre um e dois salários mínimos. Então, esse discurso ideológico que até o governo enfrenta e tal, de que vamos a preparar a classe trabalhadora e tal, não se assenta na realidade, é uma certa distância. Mas o mais importante aqui, eu quero ir para o lado da valorização, porque isso me permite entender, inclusive, melhor o teoricamente, todo o processo de formação profissional hoje no Brasil se dirige a dois elementos. Um é a falta de investimento do setor empresarial na qualificação da sua mão de obra. Que o apagão de mão, não tem mão de obra. Bom, mas não formou ninguém, faz 40 anos que está no mercado produzindo, fazendo, e não tem mão de obra. Cadê o investimento em formação e em trabalho que o capital deve fazer? Então, é uma forma de se apresentar pegando dinheiro público para fazer uma função que correspondia ao capital. E isso está diretamente ligado ao problema de valorização do capital, isso está ligado ao problema da acumulação de capital. E a segunda questão, então, uma é o apagão de mão de obra, e a segunda questão é que nós estamos em um momento de acumulação na qual os recursos públicos e o Estado estão colocados ao serviço de valorização do capital, em termos gerais. Então, estou dizendo o seguinte, o Pronatec não é mais que recursos públicos indo para o privado. Esse é o resultado concreto do Pronatec. 8 milhões de vagas, das quais 6 ou 7 estão nas mãos do privado. É dizer, daqueles que são pagos para produzir isso aí. Tá certo? Poderíamos discutir mais minúcias e tal, atrás inclusive das coisas que você sinaliza. Mas hoje a educação profissional no Brasil tem uma função de valorizar o capital educacional, que se está financiarizando, está se internacionalizando. Então tem essa função e tem a função de resolver um problema que o próprio empresariado colocou para o país, que foi não se ocupar na formação, na reciclagem, na incorporação dessa força de trabalho. E esse é como um esclarecimento um pouco para essa ideia. Portanto, eu não acho que o Pronatec, o discurso governamental de melhora da qualidade de vida tenha nada a ver com a realidade. Não está ligado com aquilo que está acontecendo nem na política, nem na própria sociedade do ponto de vista da sua organização. Então, tira um pouco essa expectativa de que nós teríamos um governo que está preocupado com o problema da formação, com a melhoria. Isso não é verdade. Não se encontra no projeto, não está colocado nem como necessidade do ponto de vista do país, no meu entender. Eu deixei de responder duas coisinhas da fala passada, né? Uma tem a ver com a questão que o Vicente colocou, a questão da qualificação, que foi perguntada um pouco pela Nora, a ideia de que, se eu entendi, Nora, me corrija, haveria a qualificação do período fordista, vamos chamar assim, seria uma qualificação mais... Aí piorou para mim.
Mas seria você seria uma melhor, vamos chamar assim, tá, gente? Melhor qualificação do ponto de vista do trabalho, menos especializada que agora. Ou seja, do ponto de vista do trabalho, uma qualificação melhor à classe trabalhadora que hoje. Bom, melhor no sentido de, menos especializada, fragiliza mais, precariza mais, subalterniza menos. Eu acho, assim, a questão da qualificação profissional, isso tem a ver diretamente com a questão das escolas técnicas, né? A qualificação profissional, e a gente tem que pensar essa relação que o Vicente falou entre Estado e demandas do capital, elas variam historicamente. E as reestruturações produtivas, elas vêm para responder a essas variações. Seja do ponto de vista, seja a primeira revolução industrial, seja a segunda revolução industrial, seja o processo de taylorização da produção, fordização da produção, toyotização da produção, essas qualificações, as formas de qualificação profissional variam com base na necessidade do capital restaurar as suas formas de exploração e dominação. Em uma palavra, as taxas de lucro estão caindo, é hora de renovar a força de trabalho. É hora, então, de renovar para explorar melhor e é hora de renovar para dominar melhor. As duas coisas estão juntas, não é uma coisa e outra. Isso impõe uma necessidade direta de intervenção do Estado. Essa ideia de que o Estado neoliberal ou os Estados neoliberais são Estados mínimos é a maior mentira inventada em toda a humanidade. É os Estados que mais intervêm na política econômica. Só que eles intervêm em benefício do capital. Ah, mas o Estado de bem-estar social era intervencionista, e o Estado neoliberal deixa a coisa rolar mais livre. O mercado que se organiza, olha que bom. Não. O Estado de bem-estar social tinha uma contrapartida, ou os Estados de bem-estar social tinham uma contrapartida. Intervinha na economia política e intervinha dando subsídios à classe trabalhadora, salário direto, salários indiretos. Políticas de bem-estar, políticas públicas, ampliação das políticas públicas. O Estado neoliberal faz a mesma coisa. Intervém na economia política e intervém nas condições de vida da classe trabalhadora, reduzindo as políticas públicas, reduzindo as políticas de benefício direto e indireto à classe trabalhadora. Então, essas qualificações profissionais, elas estão, hoje, elas estão respondendo a uma demanda do capital. E aí o invés, em vez do próprio capital investir em uma política de formação da classe trabalhadora, como por exemplo os Estados Unidos faz, em bibliotecas, em centros de pesquisa, em financiamento de bolsa, em financiamento de universidades, quem faz isso aqui é o Estado. Por que é o Estado? Porque o capital no Brasil, que vem de fora, tem parte capital brasileiro, mas essas coisas estão contaminadas, não tem mais essa coisa capital brasileiro, capital de fora, as coisas estão vinculadas. Por que ele vai gastar se o Estado pode gastar por ele? Não tem sentido. O capital que vem explorar uma força de trabalho barata, qualificá-la. Ele vem para cá exatamente por isso. Por que eu vou qualificar essa força de trabalho? Eu mesmo. Se eu não quero gastar dinheiro, se é para qualificar, eu qualifico os trabalhadores da Alemanha, da França, dos Estados Unidos, do Japão. Então, isso tudo para dizer que eu não sei se é possível a gente estabelecer uma equação se no Fordismo era mais ou menos qualificado.
Eu acho que essas qualificações, elas têm o mesmo objetivo. Porque se eu pensar que o trabalhador fordista é mais qualificado, em certo sentido, que o trabalhador, o trabalhador hoje, em certo sentido, não estou dizendo que você fez isso, Nora, eu cometo uma anacronia. A qualificação presente naquele momento era aquela. A qualificação presente nessa conjuntura é outra. Lembra que eu falei da questão do heterogêneo e do homogêneo? Muitos autores vão falar assim, ah, não, mas a classe trabalhadora no fordista, antes da década de 60, da década de 10 até a década de 60, era homogênea. E agora ela é heterogênea. Isso é uma anacronia. Isso é uma anacronia. Em que sentido? Olha para a fábrica do Ford em Detroit, 1930. Tinha 50 mil trabalhadores lá. Negros, brancos, pardos, imigrantes, protestantes, católicos, baixos, altos, com diferenças etárias, com diferenças salariais. Não é heterogêneo? É heterogêneo para aquela época. Como é que eu vou comparar a heterogeneidade de hoje com a de ontem? Eu só acredito no progresso da ciência. Né? Que chegará a um... Progresso no sentido, né, de... Chegaremos a algum lugar um dia. Bom, então eu acho que fazer essa ponderação talvez seja um tanto quanto perigosa. A outra coisa é muito mais. Eu indiquei na minha fala e eu indiquei no meu texto a questão da diferenciação entre indústria e fábrica, que eu não respondi ao Carlos. E... Na verdade, essa diferenciação, que eu disse, é a segunda parte do meu texto, está mais em forma de intuição, está, né? Mais em forma de ideia do que... eu não materializei essa questão ainda, mas eu posso falar uma coisinha sobre ela. Quando procuro fazer essa diferenciação, eu estou só dizendo o seguinte, a forma como se organiza a produção fordista, a produção física, é a mesma que organiza a produção não física. As formas de organização industrial da indústria de automóveis é a mesma que organiza a produção de serviços e a prestação de serviços. Ou seja, a lógica industrial é a mesma. Continua operando da mesma maneira estruturalmente. Isso não quer dizer que não haja diferenças. Há diferenças e elas são significativas para intensificar o trabalho, para aumentar a produtividade. Então, na verdade, quando esses autores estão falando em industrialismo ou fim do industrialismo, eles estão falando do fim da fábrica. Mas nem na fábrica não tem fim também. Essa forma de organização da fábrica, fabril, ela pode se estender. Bom, vamos olhar para a indústria de calçados em Franca. O cara trabalha na casa dele. Aí a lógica não está lá presente? Tá. Está impondo o trabalho de maneira mais forçosa, de maneira mais intensa. A produtividade entra na casa do cara. Muito mais do que entra na casa do operário que trabalha na fábrica, no local de trabalho. Então, essa diferenciação é importante. Né? No sentido em que as fábricas de conhecimento ou as indústrias de conhecimento operam de uma forma muito similar, do ponto de vista estrutural, a uma fábrica de automóveis. Elas controlam o conhecimento. Nesse sentido, elas alienam o trabalhador. É que eu não trabalho muito com o conceito de alienação, mas ok. Elas fetichizam a mercadoria força de trabalho. Vicente, por fim, acho que a última questão acho que eu respondi, a questão do Pronatec, dos investimentos em força de trabalho. A questão do idealismo. Né? Eu acho que o idealismo é uma forma de economicismo. Né? E se eu cair nele, eu estou ferrado. Porque eu estou fazendo a crítica exatamente a esse tipo de...
Talvez, quando eu mencionei a questão da consciência e da falsa consciência, ou da consciência de classe, possa ter parecido que eu estou... que eu concordo com isso, eu não concordo. É. A ideia de... para mim, a classe trabalhadora, nesse ponto de vista, eu sou thompsoniano. A classe trabalhadora tem a consciência que ela tem. Dá para medir? Não, só os partidos comunistas se medem isso. Né? O cara lá, que trabalhava na fábrica da Peugeot, os primos do Ben Said, que mediam isso. Falaram assim, ah, não, você tem consciência revolucionária, eu não tenho. Bom, isso aí não dá para medir. Isso aí é um apriorismo banal. Ou seja, você entra numa concepção de classe idealista, que é projetada pelo próprio Partido Comunista ou por quem quer que seja. Né? Então, na verdade, quando eu falei de consciência aqui, eu falei desse ponto de vista crítico. Os partidos comunistas que desenvolviam esse tipo de concepção. Mas isso não está no Engels? Sim. Isso está. A gente podia desenvolver isso um pouco. Não, não. Não, assim, mas a gente podia desenvolver isso um pouco. Isso está no Engels e está no Marx. Tá. É. Eu poderia desenvolver isso, mas demandaria mais uma hora. Mas, assim, há no Marx passagens. É, sobretudo na Miséria da Filosofia, eu estou escrevendo um texto sobre isso, em que o Marx diz de maneira explícita que as lutas sindicais, o acúmulo de lutas sindicais, levará tendencialmente a uma concepção de classe para si, ou seja, uma concepção de classe revolucionária. Eu não quero salvar o Marx, está errado. É, o que eu estou tentando... mas a concepção de classe que eu estou buscando em Marx é outra. É a concepção do 18 Brumário. É a concepção de luta de classe na França. É a concepção que está lá implícita no Capital. E eu acho que não tem absolutamente nada a ver com essa concepção que ele desenvolve na Miséria da Filosofia. É, eu acho que ele rompe com essa perspectiva idealista de classe, que está ancorada numa concepção em que o operariado fabril é o agente revolucionário. Só ele. Então, essa crítica ela se dirige a esse Marx também. Né? Mas eu acho que a partir dos textos de 49, 48, 49, 50, estou falando 1800, né, o Marx rompe com essa concepção de classe em si, de classe para si. Que alguns autores contemporâneos, né, do século XX, desenvolveram fartamente. Professor, uma inquietação. Quando você diz que, graças ao Partido Comunista, que ele estabelece, de fato, e marca essa cisão de quem é operariado ou não é. Isso, dentro de um contexto histórico, isso foi muito forte. Mas se pensar hoje, né, o Brasil, esse Partido Comunista que nem sequer existe, não tem força, não tem expressão, sumiu, pulverizou, como é que essa questão ela está se estabelecendo sem a mão desse Partido Comunista? Isso foi tão forte que ainda está preso a esse conceito? É isso? Porque o Partido Comunista, você vê que... já era, não tem, eu acho. Eu espero que não, que eles, né? Eu acho que sem partidos socialistas e comunistas nós estaremos na desgraça total. Se eles são equivocados em vários sentidos, sim. Mas eles estão aí ainda. Tem o PCO, tem o PSTU. Tem o PSOL, não, mas a questão de ser forte ou não é conjuntural. Né? Eles não são fortes porque a gente está há 40 anos tomando porrada das concepções hegemônicas dominantes, que são contrárias, que dizem que não existe mais possibilidades revolucionárias, que não existe mais possibilidades do comunismo, que não existe mais possibilidades do socialismo. Bom, isso é uma coisa. Aí dizer que eu concordo com as concepções de classe que estão presentes dentro dos partidos, não, não concordo. Se você olhar para todos esses pequenos partidos, são relevantes. São minoritários, mas são relevantes.
Você vai ver nos programas desses partidos que a classe operária ainda continua sendo o sujeito da revolução. Mas a questão não é essa. A questão de hoje que eu tentei apresentar aqui é que estes autores, essas teorias, a teoria da ação comunicativa do Habermas, a teoria dos novos movimentos sociais, do Turrene, do Melucci, do Off, a teoria dos novos do trabalho material do André Gorz, do Lazzarato e do Negri, a teoria da guinada cultural do Ronald Englehart, a teoria hedonista, elas estão ancoradas, quando criticam as classes sociais, para formalizar a crítica do fim das classes, elas têm como base essa ideia de classe, essa ideia de sujeito revolucionário, que esteve presente nos partidos comunistas e que soterrou os partidos comunistas. Ou seja, a gente tem resquícios dos partidos comunistas hoje. Bom, gostaria de agradecer a presença de todos novamente, sobretudo a presença do professor Henrique, pela palestra, pela discussão, pelo tempo, que certamente não gerou valor do ponto de vista da valorização do capital, mas exatamente o seu contrário, né? Gerou valor para a crítica deste, e por isso tenho certeza que todos são gratos, como também somos gratos eu, Nora, Vicente, os demais professores da linha de pesquisa Educação em Ciências Sociais. E convido a todos, reitero o convite, para estarem aqui daqui 15 dias na palestra do professor José Sérgio Leite Lopes, da UFRJ, que tratará do tema das classes sociais, das configurações de classe na sociedade contemporânea, a partir da perspectiva do Pierre Bourdieu. Tá? Muito obrigado.